O Instituto Pro Livro divulgou em março deste ano o relatório da pesquisa Retratos da Leitura no Brasil. A pesquisa, realizada pelo IBOPE, pela Câmara Brasileira do Livro, Sindicato Nacional de Editores de Livro e Associação Brasileira de Editores de Livros Escolares, levantou informações sobre a cultura literária dos brasileiros. Os dados levantados apontam sobre o percentual de leitores ativos, a média de livros lidos pelo brasileiro, seus hábitos, sua relação com as instituições educacionais, os espaços de leitura e o mercado editorial. Aproveitando a Feira do Livro de Santa Maria, a equipe de reportagem da TV Campus veio até aqui à Praça Saldanha Marinho para checar se os índices de leitura da cidade condizem com os dados apresentados na pesquisa. O estudo considerou como leitores as pessoas que leram pelo menos um livro nos últimos 3 meses. O resultado aponta que em torno de 50% da população brasileira tem o hábito da leitura. É uma média ruim, né? Porque isso equivale a uma média de um livro a cada 2 meses e meio, 3 meses, o que é bem baixo. Pouco. Por que tu acha que é pouco? Ah, porque tem tanto livro bom pra gente ler, né? Mas é que às vezes agora a internet me rouba muito tempo. Eu acho que eu leio uns 7 livros por ano. Cara, eu leio uns 5, 6 livros por ano, assim. Quando em conta que é o Brasil, é uma média interessante, é uma média realística, né? Fazer o quê? Só que poderia ser bem maior, deveria, com certeza. 3 a 4 livros por mês. É, a média dos brasileiros é de 4 livros por ano. O que tu acha dessa média? Ridícula. Por isso que o Brasil está assim, né? Segundo a pesquisa, o brasileiro lê em média 4 livros por ano, 2 completos e 2 pela metade. Acho bom, até se pudesse até mais, para incentivar, né? A criança lê, até a gente lê, né? Assim, ó, a ajuda dos pais, das famílias, dos tios, dos amigos, o incentivo ter mais livros à venda, entendeu? Mais feiras, incentivando eles. Como também o teatro, né? Isso ajuda muito, bastante, né? A criança vir ter o incentivo, né? Acho que média, pouca, e um por mês aí. Mas é bastante, considerando que a média brasileira anual é de 4 livros, né? Pomba! Infelizmente eu estou acima da média. Seria bom se fosse o contrário, né? Pois é, o que tu acha que precisa para aumentar essa nossa média de leitura por ano? Cara, eu aprendi a ler em casa, sabe? Vendo meu pai, minha mãe lendo. Eu acho que a escola também incentivando a leitura. Não adianta ter professor que não goste da matéria, que um professor de português que não gosta de ler, sabe? Professor de história que só repita o que está no livro, entende? Então, eu acho que deve ter o exemplo também da criança. O livro tinha que ser mais acessível, o preço principalmente. Eu julgo isso está cada vez pior, assim, em relação ao preço do livro. O mesmo caso dos 4 livros por ano é um dado realístico. A gente não pode forçar as pessoas a lerem. O ideal seria que isso fosse mais popularizado, a leitura, etc. É um dado triste, infelizmente. Ah, num país capitalista, leitura é coisa de maluco. Além dos leitores, os vendedores da feira também comentaram sobre os resultados da pesquisa. Acho que deveria ler mais, né? Porque além de você poder viajar com o livro, você aumenta seus conhecimentos, né? É, na minha opinião, ainda o livro é muito caro. E aí eu acho que o incentivo público também é muito precário, né, em relação a isso. Eu acho que tinha que se somar várias coisas aí para melhorar, né, essa questão. Exatamente, eu não sei por que isso aconteceu, mas o que a gente pode evidenciar aqui na banca é que as pessoas acham os livros caros, livros que não são caros, assim, 20 e poucos reais, eles consideram que já é um preço elevado. Que isso para a cultura não é, né? Afinal, esse conhecimento é o que faz com que a gente vá crescer futuramente. Acho que falta um pouco de incentivo, por mais que ele exista, acho que não está chegando nas pessoas de fato, assim. Tá muito fraco, acho que nas escolas, assim, eu acho que é pouco. As escolas públicas costumam cobrar pouco. Dizem que cobram, mas eu, no meu ensino fundamental, não fui cobrada de ler nenhum livro. Eu fui aprender a ler livro no ensino médio. Acho que a literatura infantil pode produzir leitores mais assíduos no futuro?
Pode, mas depende muito dos pais, né? São os pais que incentivam. Então, se a criança tem um pai que lê, a criança já começa desde cedo a ler. Quais os motivos tu acha desse dado ser tão baixo? Incentivo dos pais. Que os pais muitas vezes não têm tempo de incentivar também os filhos e não se importam com isso. E também porque livro não é uma coisa tão barata, né? Então acabam deixando de lado. Na televisão é mais fácil largar um filho sentado na frente, né? E no computador também. Os resultados da pesquisa Retratos da Leitura no Brasil não foram recebidos com pessimismo pelos seus organizadores. A pesquisa, que ainda não tem uma periodicidade regular, tornou-se uma das principais referências para o estabelecimento de políticas públicas no campo da leitura e para o mercado editorial brasileiro.